As the religious constitution, this is not the plan, number four, again. We have a contract on the superintendent's actions, which we have a tea in the council. We go there, possibly have a lawyer, some legal. We go to the doctor, we have a... Thank you.
So the ball comes up. Yeah!
Thank you.
is necessary.
Senhora Sancho, Senhora Pinta, Senhora Cor, Senhora Cátia, Senhora Sancho. Thank you.
Thank you.
pedra, atletismo, será as coisas que vão acontecer. O primeiro problema da Pensa é que o programa é o próprio limite, e o da Caixa é que a resposta é ser. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Poi la donna, una posizione di libero. E qui sono sotto. Yeah!
Sesli'ne olan numaralarından kullanan bir dağla numaralarıyla Yunus Kürmür ve Sandra Fav Yunus Kürmür Korsatas Kürmür Kürmür Thank you.
salir, son de la posición técnica ahora. También es marcha. Y me voy a tocar el trabajo de aquí de los años. Punto más.
Thank you.
Per me non c'è più da intendere.
Mas na minha defesa, uma memória de ponto, na senhora, senhora Ola, é o filho de Deus, a senhora Lisa, a mulher de Deus, a senhora. E é envolvido com o vosso acontecer. Glória à presença de Deus, glória a Deus, com o Espírito que envolve a vossa sexo, com o esforço de Deus. Ik ben de heer Van Zijl. Ik ben de heer Van Zijl.